Olha a franela. Agora qual é que é? Qual foi? Na dona. Pois. Não importa isso. Vai ela falar. E este? E este? Entre dois amigos. O género humano. Mal ela se tal, tens que fazer logo a situação inversa. Tem um lugar para cantar. Olha aí para vocês. Comete. Comete aqui. Agora, se quiseres, podes entrar um indicativo da rádio. Olha que está. Estou aí dentro do quarto, lá. Agora caias no pause e não te leias. Quando acabar a música, abaixas isto, desligas o pause e metes o tape 1, o tape 2, depois. Carregas aqui no pause, abaixas isto e ligas o tape 2, está bem? Quando a música acabar. Vamos lá, ouvir começo. Atenção, a música está acabada. Não, não. Quando ouvires a música acabar, carregas no pause e ligas o tempo 2, está bem? Quando a música acabar. Mas aquela já... Enquanto
no aviso estava descansada. E agora chega lá e a minha presa. Onde é que está? De onde eu vou tocar? Eu fui lá abraçar com um carrego para ele. Eu quando a vi, depois ele viu um chapéu de bonequinho também. Eu troquei o carro daqui da mão dele. Mas ele faz aqui. Você não vai aceitar, né? E depois já que estava assim com as duas, não. Estava assim com as duas prendas e ele disse assim: mas eu não quero, eu só quero uma. Só quero ver a dele lá também. É ela. A sua dela não sabe quanto ela tem as minhas grandes. Minha irmã se volta. Oh, Susana. Não, está lá no sofá. Susana. Fez aí as entrevistas que fizeste. Vamos contar alguma coisa aí. No princípio deste programa, tínhamos aqui a falar sobre a origem da rádio, um pouco do seu historial, e tínhamos a falar das suas primeiras emissões, das dificuldades que já não tem este tempo, e o próprio aqui recordamos o que foi realizado no seu início. Depois continuem connosco, nós ainda iremos ter aqui muitas surpresas, iremos aqui recordar algumas emissões especiais que nós fizemos, ainda iremos aqui passar as entrevistas da rua feitas pela Susana Ferreira durante esta semana aqui nas terras do Conselho de Irinha Nova. José, ouças. José, fui a equipa que trabalhou esta semana nas recolhas de entrevistas da rua no Conselho de Irinha Nova, nos três dias deste Conselho. Bom, fiquem connosco, temos muita música, muitas coisas para lhes dar neste dia, ainda muito mais coisas, muito mais programa, muito mais gente. Enfim, esperemos que o 2019 seja um ano que também nos mata aqui às portas da Rádio Amizade. Então vamos ficar com música portuguesa, vamos agora até às terras de Denha e com a música que levou esta rubaria até todo o país, cantado também por vozes bem conhecidas, como José Afonso, neste caso também pelos Terra a Terra. Quem não conhece em Portugal esta música, toda a gente a conhece, e esta rubaria é a Senhora do Quintal. Fiquem connosco daqui durante esta tarde e até às 24 horas, hoje 24 de dezembro. Alguém falou contigo? Toma lá, não vais onde? Vais ao café? Nem te apresentas a tua namorada. Vem hoje a namorada dele. Vem namorada dele. Faz duas leis embaixo das e vi lá se nos mostra. Onde é que é a tua amiga? É de. Pois queremos o teu trabalho. Queremos o teu trabalho também. Aí é tal, é aquela. O trabalho dela está a trabalhar. Quando faz a carta. Aí é a carta. Nem a faz. Acho que eu fiz aí uma. Pois estava, não é? Estou brincando, não é? Não estava a dizer que ia ter trabalho, mas era a ajudar hoje na rádio, porque hoje a rádio fecha à meia-noite, não é? Trabalho hoje. Já cá tiveste, está bem? Não, lá em baixo podes. Deus querer ajuda e dá para ficar com o ensino. Aí acho que vamos para a mesa. Mas já aparece lá. Segreira? Hoje também há terça, às 8h30, não? Tu sabes que
Foi assim que eu uso mais uma vez os trigo limpo. A todos os seus ouvintes um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Aquelas reportagens que fiz, aqueles concursos que já foram, o exemplo de Conheça a Sua Terra, Conheça o Seu Conselho, em Danha Nova, e outras reportagens que fizemos. Não se vai embora, fique aí, deixe estar o rádio aí ligado, porque vamos a mais uma música do Trigo Limpo, Sem Farinha Amparo. Depois, no fim, depois de apresentar aqui as provas, porque isto aqui está tudo feito de provas, feito por ele, portanto, segundo a nossa contabilidade de novembro, está a ver? Isto aqui é a nossa contabilidade de novembro, segundo isso, e depois ele tirou estas conclusões. Deixa-me só passar um bocadinho para falar. Então, o que é que tu, o outro dia, foste a fazer ao Porto? Zé! O que é que tu, o outro dia, foste a fazer ao Porto? Isso não está filmado, pá. Porra. Nem o Gui faz aquilo à vontade. É claro que o Armin também se mete lá para a fotografia. Claro. Deixa lá ver. Já aperta lá também, pá. Cada sou cara. Eu, é? Não, o Gui. Não. Bom. Oh, Susana! Susana! Bora lá. Olha aqui, aproveito e vou lavar as mãos. Perguntas-se. Bom, vamos ali mesmo.